E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos com o 54º episódio do Detonado Pure Strength Build de Dark Souls 2, jogando com o nosso querido, o nosso amado, o nosso mais que idolatrado e salve, salve, Buinhuinha, este belo bigodão de ouro, por que não dizer de diamante? E vamos lá continuar nesta linda saga, essa saga que está mudando a história do Brasil como um todo. O Brasil não vai ser o mesmo depois desse detonado, tá bom? A comunidade Dark Soulsiana nunca será a mesma. Podem crer, existe o antes e depois de Buiuia. É verdade, é verdade. E tínhamos parado nessa parte, tínhamos explorado os arredores frígidos, matado na luta mais épica de todos os tempos os dois mascotes do rei. Que eu vou mostrar as alminhas dele pra provar que eu matei mesmo, do Lud e do Zalen. Eu não sei direito o que que nós vamos ganhar com as almas dele, mas vamos ganhar coisa boa. Vamos ganhar coisa boa. Melhor que TechPix, o nosso prêmio. Vou matar esse primeiro golem de trincheira, porque agora vamos ter muita coisa pra explorar. Eu não sei se este vai ser o último episódio desta série, desse detonado, mas. Você que tá vendo esse vídeo, você já vai saber por causa do nome. Você já vai ter visto o título do vídeo. Se tiver escrito episódio 54, então não é o último ainda. Mas se tiver escrito final, é nóis. Vamos terminar hoje. Mas eu acho que não vamos terminar hoje, não. Tem muita coisa pra fazer ainda. Vou tentar fazer uns mais bem dividido, né? Pegamos escudo de golem. Muito louco esse escudo. Cadê o escudo de golem? Cadê você, rapaz? Puta, é bom, mas não é, né? Cadê você, escudo de golem? Pô, foi escudo de golem mesmo que a gente pegou? Não é possível. Não é possível. Foi escudo ou foi o quê? Ah, tá aí, velho. Eu tô meio cego mesmo, hein? Puta lá merda. A única coisa ruim dele é que ele tem a durabilidade de 5, né? Ele quebra com uma extrema facilidade. É, mas é bom. É bom pra caramba, ó. As estatísticas dele. As defesas mágicas dele. São tudo 90, 80 as outras de danos elementais. De danos de status, né? Status negativo. É bom pra caramba, mas não vai servir pra nós nesse momento, porque ele quebra muito fácil. Vou matar esse trairinha. Eu vou matar esse outro, porque ele tá muito fácil de matar, ó. Tá ali de costa. Vou me vingar de você, seu pilantra. Oxi! Já me viu? Como assim, velho? Como que ele me viu? Ainda bem que é fácil dar um backstab nele. Ah, não dropou nada, não achei que ia dropar pelo menos o elmo. O elmo de Golem das Trincheiras é muito estiloso. Não só o elmo, como toda esta armadura dele. É coisa linda de se ver mesmo, hein? Ali na frente temos aqueles guerreiros que da primeira vez que nós passamos por aqui. Falei que não dava pra ver, eles estavam invisíveis, fora que tinha uma nevasca gigante antes da gente pegar o olho da sacerdotisa. Olha que malandro! Rapaz, a espada grande e Rebel Great Shield, qualquer coisa melhor que isso. Alternar? Não, não, não quero nada disso não. Aí já tem outra. O outro tá de cavaleiro de elite, esse aí tá de cavaleiro normal. Toma. Por isso que é da hora usar a espada do Cursor. Derruba os bichos de qualquer jeito. Bálsamo de fruta dourada, grande arma, cavaleiro corajoso. E mais pra frente, pedra de trava de farras pra usar na carinha. Belo. Passagem secreta, semi-secreta. É, essas passagens aí de trava de farras, não tem nada de secreto. Chapéu de Durgo. Esse chapéu é da hora. Chapéu aí vale a pena pegar. Já encontrei o safado. Ele tem um poder especial que aumenta o alcance dos arcos. Se você colocar ele e o Hawk Ring no mesmo set, vai ficar uma beleza. Então, também aumenta o alcance das flechas.
aumentando o alcance da flecha e do arco. O que mais você quer? Você virar um sniper à moda antiga. É isso mesmo. E aí, bichão. Toma. Zuma. Parabéns. Parabéns, você morreu facilmente. Dessa vez eu não vou vacilar, deixando aquele maluco me bater. O outro já me viu, vai começar a atacar umas flechinhas. Aí eu vou fazer um esquema. Vou direto pra cá, já pegar o item. Um sacerdote, o outro ali tá de costa, ainda não me viu. Tudo bem. Vou tentar matar um de cada vez, né? Na medida do possível. O outro ali tá de costa, vai tomar head. Vai tomar HS. Good, mais uma ele morre. Aí, pronto. Olha a lança. Meu Deus, meu, conseguiu atravessar o concreto. É brincadeira essa força dessa lança. Puta merda. Toma, trouxa. Agora só falta um. Espero eu que só falte um mesmo. Se dropou nada. Nadinha mesmo. Ô, louco. Vou dar uma explorada aqui pra cima primeiro. Acho que vai abrir uma passagem, né? Dois cogumelinhos de Elizabeth, ó. Abriu uma passagem legal pra nós. Que vai dar onde? Naquele lugar onde nós começamos o vídeo, onde matamos aquele golemzinho de trincheira. Vamos descer porque tem muita coisa pra fazer nesse episódio. Muita coisa mesmo, muitos itens bons. Tem uma das melhores espadas para Strength Build, que inclusive eu pretendo fazer aí. Caiu! Vixe, mano. Que a espada grande nula da nulidade. Espada bem parecida com a nossa Murakuma, só que tem escala em força. Uma das melhores escalas que eu já vi numa espada, na realidade. Vou descer mais. Tem outro safado aí. Calma. Olha que vacilão. Tem outro mais ali pra frente. One more, one more. Ok. Pra cá. Anel de resistência mais um. Cadê você, anelzinho? Este aumenta a resistência a veneno, sangramento, quebra a maldição. Belo. Daqui já dá pra ver um cachorro. Pra acertar aquele cachorro. Ficou parado, vamos tentar de novo. Tem mais um ou não? Tem mais cachorro, só que ele tá escondido, né? Tá com medo. E aí nessa parte, como vai ter um monte de cachorro, vou colocar a espada grande de mastodonte, porque ela tem aquele tipo de ataque um pouquinho mais rápido e que vai de um lado pro outro, né? Extremamente aconselhável pra esse tipo de situação. Vixe Maria, meu. Subi na madeira ali, fiquei um pouquinho acima do nível dos cachorros, aí começou a falhar todas as espadadas. Zica! Três ervinhas de anoitecer murcha. Passagem secreta. Acho que não vai ter nenhuma por aqui não, pelo menos eu me lembro que não. Nada de tão essencial. Porra! E você aí? Hã? Tá parado por quê? Morra também, dropou alguma coisa. É, filhos humanos, dropou a mesma coisa que aqueles cachorrinhos que não estão congelados
no decorrer da gameplay, na batida perdida, né? Eles dropam isso aí também. Tem um elevadorzinho. Bruxa naufragadona invadiu. Essa é troll. Essa é muito troll. Vou descer lenha nela. Puta merda. Sorte que não chega essa magia aí preta que ela solta. Pouco bicho. Saiu da minha mira. Tomar um estinho. E já continuar o massacre. E por que que eu não fui lá pra frente? Porque vai ter aquele golem de trincheira ali. Que se ele vem junto com ela, vixe, segura, viu? Segura que é trabalho. Toma. Nossa, esses patos não tem dano nenhum nesse bicho. Isso. Vixe marola. Aqui libertamos o segundo cavaleiro de Lois, o qual irá nos ajudar na batalha final da DLC contra quem? Contra quem? Contra o Rei de Marfim. É. Já vamos libertar mais um ainda. Tentar libertar agora, né? Eu nem preciso voltar lá pelo outro lado, não tem necessidade. Vou é pra cá. Pra cá direto. Que vai abrir outro quarto caminho da hora. Lá naquele lugar onde nós pegamos o olho da sacerdotisa. Só que, pelo que eu me lembro, ficou um baú pra trás, né? Vou confirmar isso aí. Será que tem como confirmar isso aí? Não, porque não dá pra vir por esse caminho. Mas se você fizer o caminho de novo, que a gente faz da primeira vez, vai ter um baú lá que tava congelado. Mas é que não tem nada de muito importante. Acho que é com o Melo de Elizabeth só. Quem jogar aí vai achar facinho esse baú. Tá escondido não. E aí nós estamos fazendo o caminho para a terceira fogueira. Terceira fogueira, vamos chegar de novo. A partir de agora vamos tentar pegar os melhores itens que tem para nossa classe. Praticamente o motivo essencial da gente fazer essa DLC vai ser esses itens que nós vamos pegar agora. Toma, seu lobo. Dá para matar aquele ali já, hein? Desce aí, mano. Tem coragem? Devia ter ficado lá em cima, hein? Tchau, bichão! Tchau! O cara me veio através da parede. Eu acordei o gigante. Esqueci que tinha aquele gigante. Bem, é. Acontece. Tá ali ele, tentar matar na flecha. Suga nada a flecha. Cê é louco. Sai de mim. Ah, agora eu te pego, mano. Agora eu vou te matar fácil. Chimarol. Puta, meu, ele emendou o ataque, não acredito. Ih, me pegou. Vai roubar minhas almas. Roubou minhas almas. Um pouquinho. Depois que eu matar ele, tudo vai voltar. Uou. Antes de tomar a pesada, vou colocar uma efígie humana pra me ajudar. Ótimo.
agora vai ter mais esses caras bobos aí pra me encher o saco. Eu vou matar esse golem primeiro, né? Aproveitar que dá pra fazer essa fita. Golem já era. Agora eu vou matar esse safado aqui. Puta, corre! Corre, bicho! Nossa, achei que com duas ia matar. Agora vai ter um Mimic vindo atrás de mim. Rapaz. Ó o Mimic doido. Porra. Aí. Mais joinha de vida. E do Mimic? O que que dropou pra gente? Ó, símbolo de cobiça, aquele item do Dark Souls 1 que tinha também, que é o Symbol of Avarice. Aqui ele é, eu acho que ele deve ser um pouquinho melhor, ou não. Deve ser a mesma coisa no Dark Souls 1, né? Porque eu não lembro direito se ele aumentava as duas coisas que ele aumenta aqui no Dark Souls 2. Ele eleva a absorção de almas e a descoberta de íris. Mais forte ganha mais almas em cada bicho que você derrota. Ótimo. Só que em compensação, ele vai drenando seu HP aos pouquinhos, né? 3 cintilantes, 3 aspectos quase de dragão. Vou colocar aí o símbolo de avareza. Da hora. Ficou com um desenho muito legal, né? Que estilo, né? Que estilo mesmo, hein? Vou ficar um pouquinho com ele, vou ficar um pouquinho com ele. O que que custa? Reparem aí no nosso HP drenando, hein. Olha lá. Tá indo bem aos pouquinhos. Ih, rapaz. Aqui eu vou dar um jeito de atrair todo mundo. Pra não matar ninguém perto dos gigantes que tem ali em cima. Nossa. Calma nessa hora. Corre, Buia. Puta merda, eu tô morrendo. Meu Deus. Corre. Aê. Aê, não pode morrer pra bomba normal, senão seria muita humilhação. Nossa, maguinha safada, hein. Toma, maguinha safada. Pronto. Vou fazer esqueminha pra matar esses bichos. Tem 3 gigantes. Vou deixar eles com HP bem baixinho. Só faltando uma porrada pra ele morrer. E vou deixar esse outro também. Na mesma situação. Vamos lá. Maltratando. Mais uma. É, mais uma. Agora é o seguinte, ó. Tem que tentar jogar uma bomba ali no meio deles. Reparem nisso, hein. Pronto. Estamos 3 juntos. Bem fácil. E aí, espada grande, curva da nulidade. Cadê a menina? Tá aí, ó. Já vem com escalar em força e sem destreza, 207 de ataque. Mais as escalas, 242. Por enquanto, pretendo ir upar essa arma o mais breve possível também. Que é ótimo. Aqui eu vou tentar fazer um esqueminha, né? Dá pra matar os gigantes daqui mesmo. Caso você tenha dificuldade de matar esse gigante. Espada grande curva da nulidade. É da hora porque ela tem um moveset bem similar.
aquele moveset da Murakumo, que a gente já tá acostumado, em destreza, né? Mas essa aqui é a escala de força. Muito louco. Vamos maltratar mais um pouquinho esse aí. Pra ficar mais de boa quando a gente chegar lá perto. Ok, ok. Ok, ok. Aí, tá quase morrendo já. Qual que é a minha intenção? Matar esse maguinho. Pra alma dele. Pra alma dele e pra esse aí. Vai pra lá, vai. Pra lá, bicho. Quando for pra ele, a gente já mata. O outro vou matar só por diversão, né? Toma. Ó, esse ataque aqui é diferente da Murakumo, né? Você não pega nada. E aí, o que, que vai ter pra cá? É... Por enquanto, não vou ali. Pra cá vai ter o último cavaleiro de Leon Loyce que nós vamos libertar. Esse carinha de sapinho. Vai lá, garoto. Se teleportou lá pra perto do doidão lá. Cavaleiro. E aqui, a arena onde morremos a primeira vez por um chefão. Ali a catedral. Beleza, já abrimos esse quarto caminho. Que inclusive eu acho que eu não abri esse quarto caminho na Let's Play que eu joguei. Só abri agora mesmo. E além de uma arma ótima, que foi essa que nós pegamos pra força, vou pegar um... Se não me engano, é o melhor arco grande pra força. Pra cá primeiro. Nossa, velho! Esqueci desses bichos. Calma. Eita, nós. Espada é incrivelmente forte. Tá nada, o padre já tá fazendo esse estrago, hein? Imagina quando o pá. Olha aí. Tchau, sapequinha. Foi lá pro calabouço. Pra cá. Deixa eu conferir o que tem pra cá. Baúzinho, isso mesmo. Olha lá onde pegamos a espada. E anel de controle de fogo. Esse anel aí é bem parecido com os outros anéis de controle, só que ele aumenta o poder de fogo. O último deles que nós pegamos, hein? Aumenta o ataque de fogo, mas reduz a defesa física. Perfeito. Perfeito, já estamos chegando quase no último chefão, hein? Vou descer pra cá, ó. Tirar esse símbolo de avareza porque tá atrapalhando. Pra lá temos mais um item. Que é o arco que eu havia mencionado. Arco grande de duas cabeças. Olha ele aí. Já vem com escala A em força. E só pra dar uma olhadinha nele. Da hora. Da hora mesmo, hein? Agora estamos com três cabeças aí, ó. De Minotauro e duas cabeças de sei lá que bicho que é esse aí, de capeta. Ele não vai soltar nada porque eu não tô com flecha grande. E ela. Bela piada. Aí nós só voltamos pra fogueira. Acabamos voltando pra fogueira. Agora como o caminho já tá aberto lá pra catedral, eu não vou explorar mais nada, vou direto pra catedral, que seria o caminho
lá que a gente abriu o quarto caminho. E já dá pra ir pro último chefão, hein? Será que eu vou pro último chefão? Não sei. Não sei. Acho que eu vou, é fácil de matar. Magricela achei. E o outro NPC que dá pra summonar é Luca Tchau de Mirra. Vamos lá, todo mundo juntinho. Lembrando que eu vou deixar dois vídeos na descrição deste último episódio, que é como conseguir a espada do Rei de Marfim. Precisa de 50 almas de Lois e entregar pra Osana. E como pegar o set dos guerreiros de Lois também, esses cavaleiros aí que vão ajudar a gente. E vou deixar outro vídeo que fala o que fazer com as coroas, todas as coroas antigas, né? Tem quatro coroas, né? Tem essa coroa do Reafundado, do Rei de Ferro, do Coroa do Rei e a próxima que nós vamos tentar pegar agora lá no Rei de Marfim. Então, acesse os vídeos que eu vou deixar na descrição se você tiver curiosidade, porque eu não vou fazer isso nesse vídeo. Puta, eu não upei a espada. Esqueci. Chegamos no último chefão agora, o caos antigo. Vou colocar outra arma. Vou colocar essa espada esplêndida real. E tirar o arco. E cabeça de minotauro. Já era. Essa espada mesmo que eu quero usar. Forte pra caramba. O maluco ajudando nós. Percebam o que? Esses guerreiros aí que estão enfrentando o Yuya, eles são a mesma coisa que os que estão me ajudando, só que eles estão queimados, né? Vocês... Ah, eu peguei uma alma de Lois. Estão chamuscados. Por quê? Eles vieram tentar salvar o Rei de Marfim, só que eles acabaram ficando por aqui mesmo. E só sobraram esses quatro guerreiros brancos que estão ajudando a gente. Morra, pyromancer. Sai, bicho. Olha aí, ó. Vixe Maria, serpente de fogo. Morreu, morreu. Aí. Você também, né? Você vai morrer. Mais uma alminha de Lois, tô com sorte pra caramba. Tá desprendido em perigo. Vou recuperar. Começa uma espécie de terremoto maldito. Agora sim eu vou colocar o fogo na lenha. Oh, olha o último portal gigante. Quem vai sair desse portal gigante? É ele mesmo. É o Rei de Marfim queimado. Olha lá. Que bonito mesmo. Oh, eu vou preferir matar esse último, o ajudante dele, né? Primeiro. Recuperar um pouco da durabilidade da arma. Partir pro embate. Nossa! Vou usar minhas joias de vida. E aí, Rei de Marfim? Pare pra buio aí, toda patota. Boa arma, agora fica triste. Nossa,
foi lá na Magricela cheio. Toma. Aí, chegou na metade do HP. Ih, ataque especial. Não. Bora lá terminar esse serviço. Vem, mano. É baixo pra bater na Magricela aí. Bate no Buruia. Nossa. Tá quebrando a espada de novo. Pode reparation. Cheio de vida. É agora. É agora. Puta. Meu, parece The Flash. Boa. Como é apelão. Nossa. Cadolé. Meu Deus do céu. O Cateau de Mirra morreu, como sempre. Saco de pancada oficial da Copa 2014. Acabou o golpe da arma. Agora ele vai tomar. Agora você vai tomar, bichão. Puta merda, eu não posso morrer agora. Deixa eu terminar com isso. Magricela, eu te protejo. Não. Puta merda. A Magricela me salvou. É menos um chefão de Dark Souls 2. Rei de Marfim queimado, derrotado pela Magricela Shay. Tanto subestimei a menina, mas ela acabou me salvando no final. E aí, ó, pegar a última coroa da terceira DLC, coroa do Rei de Marfim, calor fraco emana da coroa antiga. Vamos ver como que é o visual dela, né? Tá aí a meninona. Qual que é o power up dela? Fica regenerando HP. E o resto eu não lembro. O que que ela faz? Deve fazer mais alguma coisa. O que nos resta é vir pra cá. Puxa. E aí, se você acessar o vídeo que eu vou deixar na descrição, você vai ver o que que acontece se nós formos lá no nas memórias do Rei Vendrick com essas quatro coroas em mãos, tá bom? Então é isso, eu vou terminando esse detonado de Buyuya por aqui, vou voltar pra Majula. Acesse os vídeos aí se você ainda não conhece os esquemas doidos do... dessas DLC, acesse os vídeos, recomendo mesmo. Eu vou terminando esta belíssima saga de Buyuya no primeiro new game de Dark Souls 2. É, vamos ver aí nos PVPs o que, que vai acontecer. Não sei se eu vou fazer um new game mais com Buyuya ou com Gato Lindomar ou com Toymakumba, não sei. Não sei, aí eu vou tentar fazer uma votação e fazer um vídeo especial só de votação desse esquema aí, tá bom? Então, grande abraço pra vocês, Buyuya indo embora, e se gostou, joinha favorito, comentário bonito e se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Forte abraço a todos, muito obrigado você que assistiu e acompanhou. Abraço! Tchau!